Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui próximo ao local, correto? Um lugar hiper mega pancada, onde eu já fiz algumas filmagens aqui. Para quem é antigo no canal já conhece aqui o local, certo? Aqui, para quem é antigo no canal, mas para quem está chegando, aqui é Vultos. Um lugar pancada onde já peguei muitos vultos, já tiveram algumas manifestações. Um lugar muito, mas muito antigo mesmo, pessoal. Vocês vão ver que a casa está sendo até soterrada ali pelas formigas. Cara, você é louco, o lugar é bizarro. Um lugar pequeno, onde eu não dei muito valor há tempo atrás, mas quando eu consegui relatar os vultos que eu peguei na câmera, foram pancadas. Eu espero estar conseguindo novamente para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu acredito que a câmera deve estar pegando um tum, tum. O que acontece, pessoal? Existe uma cerca elétrica aqui, ok? Eu vou antes de estar me aproximando ali da cocheira, certo? A lanterna já está um pouco fraca aqui, tá, pessoal? Não está legal não, deixa eu pôr a de testa aqui para ajudar um pouco, ok? E já venho para cá, ó. Então eu vou me aproximar um pouco aqui. Como eu fiz da outra vez. Tá muito calor, cara. Difícil de fazer as filmagens aqui, cara. Muito quente mesmo, pessoal. Os pernilongos atacam. Estrada. Cara, não é fácil. Eu nunca fiz uma filmagem aqui nesse lugar aqui, ó. Nunca cheguei a passar além dessa porteira. Seria bacana estar fazendo uma filmagem aqui, tá, pessoal? Cara, ficar enroscando nesses arames aqui não é legal não, porque tem eletricidade aqui no local. Muito menos encostar nesse tipo de cerca, certo? Tudo bem que existe um fio diferenciado elétrico, mas vai saber qual que é do proprietário aí, entendeu? Se ele põe no próprio arame aí não é legal. Enfim, a casa fica aqui como se fosse um buraco aqui, pessoal. É um buraco, certo? E ela é obscura. Estou sem a lanterna de peito aqui. Cara, os bichos vêm mesmo, é difícil ficar com essa lanterna de testa aqui também, hein? Cara, já me arrepiei aqui agora. Tá mostrando aqui ao lado. Deixa eu ver como é que tá ficando aqui, pessoal. Eu acredito que tá visível aí pra vocês. Pra mim já tá um pouco fraco aqui as lanternas, cara. Eu tô na madrugada aqui, já fiz algumas filmagens aí. Tô bem exausto, tá, pessoal? Vou mostrar aqui a lanterna pra vocês verem como tá fraco, ó. Só tem mais uma marquinha aí. Mas o lugar aqui é bizarro, hein? Você é louco. Olha isso. É obscuro aqui o lugar.
Sem mais, eu vou estar caindo aqui pra dentro. E tentando algo pra vocês. Às vezes eu mexo aqui a câmera, pessoal, porque os pernilongos, cara, é difícil, hein? Eles estão atacando muito aqui, ó. Cara, não é fácil não ficar aguentando esses pernilongos aqui, ó. Opa, cara, que susto. Aí pra vocês verem, cara, tá muito escuro pra mim gravar aqui, pessoal. Cara, eu achei que eu já tava do lado de algo que tinha aparecido pra mim com tudo aqui. Porque sem dúvida eu sei o que eu já passei aqui nesse lugar. Olha aqui um fio elétrico aqui, ó. Isso aqui é eletricidade, ó. Encostou aqui, deu um au, hein? Aí, ó. Vai pra dentro da casa ali. Ai, minha nossa. Enfim. O lugar aqui é bem antigo. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Cara, os pernilongos estão acabando comigo. A casa tá quase que sendo enterrada, cara. O lado de lá dá pra ver melhor. Ai, minha nossa. Eu vou estar entrando aqui agora nesse local. Ih, rapaz, passou logo um fio ali elétrico, hein? Sem dúvida que é obscuro. As marcas de... no chão ali. Cara, você é louco. Olha aí, ó. Pra vocês verem, fio onde passa aqui. De forma alguma, eu vou querer tocar aqui nesse fio. Certo? Olha o tamanho dessa aranha. Cara, eu vou passar por baixo desse fio aqui porque eu preciso mostrar, cara. Olha isso, cara. Olha o tamanho, pessoal. Cara, opa! E olha. Olha a forma dela querendo atacar, cara. Cara, você é louco. Olha isso. Olha isso. Cara, é gigante, cara. É mais ou menos um palmo, cara. É uma aranha gigante. Deixa eu ver como é que essa câmera tá pegando pra vocês aqui. Cara, olha isso. Ó. Cara, ela é enorme, cara. Enorme. Você é louco, que enorme, cara. Olha isso, ó. Aproximar meu dedo aqui, ó. Pra vocês terem noção do tamanho dessa aranha. Cara, eu vou ficar vacilando, não. Certo? Vou passar novamente aqui por baixo. Eu espero a compreensão de vocês, pessoal, mas eu tô muito exausto, cara. Fiz 4 filmagens, essa aqui tá sendo a 5ª filmagem. Estou na madrugada aqui gravando esse vídeo pra vocês. Onde aqui, ó? Exatamente aqui, nesse local. Certo, pessoal? Deixa eu segurar aqui. Vou tentar virar aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Nesse lugar. A última vez que eu fiz uma filmagem aqui, ó. Certo? Cadê? Deixa eu posicionar aqui, é isso. A última vez que eu fiz uma filmagem aqui, eu senti uma temperatura muito diferenciada aqui. Parece que ela existe ainda. Existe, cara, uma temperatura diferenciada aqui, ó. Eu não sei o porquê. Eu sinto aqui, nesse lugar, uma temperatura bem diferenciada. Existe algo aqui que possa estar entrando em contato comigo nesse momento? Cara, tá coçando demais as ferroadas. Talvez isso não venha ajudar eu entrar em comunicação com o que há aqui no lugar. Meu nome é Ulysses Deadline. Se comunique comigo aqui, o que há aqui no local. Opa. Eu sei que existe algo aqui. Porque eu sei da tua presença aqui no local. Não sei se eu aguento ficar muito tempo aqui pelas quantidades de ferroada de pernilongo, tá, pessoal? Ah. Ah.
É, tá difícil. Pelo jeito foi mais um vídeo perdido aí. Coisa. Opa! Cara, bati minha cabeça aqui, ó. Não foi legal. É, eu vou ter que encerrar. Felizmente não tem nada. Não consegui nada aqui, pessoal. Aí a lanterna de testa parece que também. Ah, não. Isso aqui já foi, ó. Não tá aguentando. Deixa ela descansar um pouco aqui. Fica só com a lanterna de testa. Mas é isso, pessoal. Tem que explicar pra vocês, ok? Deixa eu segurar aqui, ó. Tem que explicar pra vocês que muitas vezes eu venho nos lugares gravar e acaba não acontecendo nada aqui no lugar. Existe algo aqui próximo a mim que possa estar entrando em comunicação agora? É, pessoal, vou estar encerrando, infelizmente. Não sei até que hora que eu consigo ficar aqui no local sem um contato aqui. Certo? Então vou estar encerrando aqui. Felizmente esse vídeo não vai pular. Um pernilongo. Você é louco. E eu tomei um susto aqui com isso aqui, pessoal. Cara, por isso que eu falo, cara. O lugar é obscuro, sim. Não tive nenhuma comunicação? Não tive. Vai fazer o quê? Mas eu tomei um susto aqui, cara. Vocês não têm noção. É isso, vou estar encerrando o vídeo então, pessoal. Opa, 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 opa. Eu escutei algo aqui agora. Eu escutei algo aqui, ó. Cara, os pernilongos tá demais. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, e aí, minha nossa? Estralou aqui, cara. Você é louco? Ai. Opa, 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 opa. Ai. Ai. Nossa, cara, você é louco? Cara, que odor forte que veio ter aqui agora. Olha isso. Olha isso, cara, o jeito tá apagando. Ah, cara. Ah, você é louco? Eu tô encerrando o vídeo aqui, ok, pessoal? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
Sem explicação.